E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Finalmente trazendo o último vídeo da fase classificatória do campeonato Team CPT versus Team WordApp. E para fechar aí com chave de ouro, Aeon versus Lute RJ. Mapa vantagem, difícil pra caramba, sorteado. Mas assim, vocês já conhecem o Aeon, experiente em X1. E o Lute RJ aí representando minha tag. O desfecho vocês irão conferir. Lembrando que, recadinho básico, o vídeo completo tá no canal do CPT América com a nossa narração. Vai dar mais emoção, vai ser mais bacana. Então confere lá também. É, tá na descrição, tá aparecendo aqui na tela. Mas eu já conto com o like de vocês. Se você não é inscrito, se inscreva no meu canal e compartilhe aí com os amigos, compartilhe na comunidade para a gente fazer acontecer mais campeonatos desse e você poder estar participando. No mais é isso, galera. Tamo junto, valeu, falou, até a próxima fase e fui! Piu!